Vem a flash dentro da smoke. Nossa! Foi guloso, não esperou o beat. Tentou decidir solo. É o beat, 1x2. Clutch ou kick? Tá negativo no mapa, porra. Meu Deus. Agora é direto, agora é direto. Ele tá, vai aí. Te dar seu clutch. 19 a 16. Olha a alegria do Simple.